torcida maravilhosa, né? Que sempre defendeu os estádios. Minha família. 12º jogador, que nos apoia a todo momento. Eu acho que pra gente é maravilhoso tá jogando num clube que tem uma torcida como essa. Que nos incentiva, que nos bota pra frente e tá sempre do lado da gente em todos os jogos. No clássico eu acho que não vai ser diferente e espero que venha muita gente no jogo domingo contra o América. A gente sabe que sem essa torcida o time dificilmente consegue fazer um bom futebol e principalmente como é um clássico, eu acho que será importantíssimo. Frasqueira, precisamos mais uma vez do apoio de vocês. Vocês são fundamental nessa nova campanha da gente, rumo a esse título, que é tão importante para esses jogadores, para formar uma base boa para a Série C. E precisamos da confiança de vocês, do incentivo de vocês, para que domingo juntos possamos sair daqui felizes mais uma vez.